Se você procura praticidade, conforto com economia, bem-vindo ao Polo Hotel. Vai se casar? Seus convidados vêm de longe. Sua casa está cheia e eles não têm onde ficar? O Polo Hotel tem a solução. Suítes amplas e equipadas com cama box, TV a cabo, ar-condicionado, frigobar e internet Wi-Fi. Tarifas promocionais com cortesia de café da manhã e vaga de estacionamento para convidados. E o melhor, sua núpcias ainda pode sair de graça. Reservas 3876-5000. Polo Hotel, o hotel dos artistas.